que um dia você sonhou. Um homem amargurado que planeja vingança contra a própria família. Ele vai morrer logo. Aliás, eu reservei uma surpresa especial para você no dia da minha morte. Como o senhor vai conseguir impedir que a dona Malvina e os filhos fiquem com seu dinheiro? Arrumando uma outra herdeira. Ainda bem que ela é ingênua. Vai me ajudar a infernizar a Malvina pelo resto da vida. Mas é pelo jovem Eduardo que o coração da moça bate mais forte. O homem que vai tomar conta do seu coração está pertinho de aparecer na sua vida. A gente se esbarra por aqui toda hora. Parece coisa de destino, né? Ela vai conquistar você. Maria Esperança, em janeiro, no SBT.